Normal, DJ Douglas, o trãozinho dos teclados. Vira nas letras, eu vou parceiro te chamar pra minha track. A zona leste é perigo. Aqui tem salse, tem drip, tem crime, tem rap. Eu mato esse cara na letra, mano, muita treta pra matar esse boçal. Acha que é bom, mas nunca fez igual. Pedi que demonstra em cima desse instrumental. Não quero cash, quero cash, quero mesmo. Bagulho é muito tempo, parceiro, que eu tô correndo. Atrás do meu destino, atrás do objetivo. E quem quer dinheiro do povo me fudendo. Uma treta, você falou que matar na treta é só detalhe. Tá muito suave, você pode matar na letra. Eu mato de volta, só que fazendo freestyle. Sabe que verdade tem, meu mano? Porque na terra da garoa eu vim pra fazer dilúvio. Musicalidade junto com conteúdo. Se eu passo de freestyle, você imagina no estúdio. Tá suave, tá bem tranquilo que eu me sinto preparado. Quando eu chegar aqui na leite pra mandar versado. Sabe, né, meu Deus, aqui meu pô é avançado. Mesmo assim, você sabe, né, tudo aqui eu já causo um dilúvio. É, realmente a gente tem força que a gente não esquece de ter conteúdo. Sabe por quê? De verdade, né, truta? É a alma, a improvisação, rimo com o coração. Não esqueço conteúdo porque ao mesmo tempo tô inspirando quem é a próxima geração. Ok, ok. Ai, família, por hora de quem começou. Valeu. Muito barulho para quem gostou das imagens de Biribiri. Mente, barulho quem gostou das imagens de Vitória. Deu me tomar uma zareta do que voar! Então levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Coloque seus membros superiores para o lado de cima. Olha, ele tá muito profético hoje. E aí, de... passar o que mais? Mais mão? Mais mão? Aê, levanta a mão, cara, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Aê, menininho, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Quanto que esse menino é de trás? Levanta a mão também. DJ disse que esse beat merece a mão pra cima. Quero ver, DJ. Solta. Eita. Cadê? Mantém, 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 mantém. Vocês confiam? Na moral, na moral. Fizeram um flow, esse que foi o plano. Vou criar um flow novo com o pronome de Suzano. Já que todo mundo com o nome do flow da quebrada, você sabe que por mim a menorzinha tá lembrada. Porque, mano, esse que é o free. Lembre-se daquilo que a gente já faz aqui. Sabe por que, né, mano? Quem não é visto não é lembrado. E quem tromba um mitolas na leste será amassado. Aê! Profético, tá ligado? Levando agora que meu flow é estético. Agora de verdade me alimento de rap. Esquelético. Ele falou que quem não é visto não é lembrado. Só que nós é quebrada, é diferenciado. Seu ditado é quem não é visto não é lembrado. Pra quem é zona leste é diferente. Quem não é visto não é enquadrado. Aê, cuzão, tá achando que você é bom. Falou que o Billy vai ficar amassado aqui no tom. Você falou que você é muito bom. No estúdio eu te amasso até de freestyle. Ou até se for no som. Detroit, cê acha que é bom, né? Repentista. O Billy te mata porque aqui ele tá na pista. Eu quico seu nome da sua lista. Fonte de Detroit, fazendo sucesso com a rima de outro artista. Com flow de outro artista, que veio lá da gringa. Só que cê tá fudido, o Billy é abrasileirado. Ai, é o Detroit no improvisado. Por favor, para de fazer esse flowzinho de retardado. Vamos lá, em terceiro round, mas quase que eu peço barulho, porque vocês estão tipo... Mas
Sindicera, ela faz sindicera. Muxo. Na moral, bota a mão pra cima do Noreste! Aê, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Quem começa essa brincadeira? DJ Douglas, o terror. Quem começa? Vamos lá, hein? Aí, o metrô daqui a pouco vai acender hoje. Nossa. Vai tomar no cu. Mas aí, parceiro, que eu sou malvadeza. É tipo assim, na minha cara, cê tá vendo o semblante na beleza. Pareci cocaína, só que nos meus olhos sempre foi tristeza. Tipo do gueto, melhor mata logo agora. Por isso que chamou sal. Sem trocinha, ele e ela da gringa. Apresento pra ele, bom que é cultura marginal. Tio, vou apresentando no som do centro. Sempre fui o mais marginalizado. Sempre fui o menor que quando tava lá na escola era criminalizado. Ou descriminalizado porque sempre morou na favela. É diferente, representatividade. Sempre porque eu sempre fui dela. Tá suave, concordo, eu sou marginal. Faço rap muito bom, eu faço rap que é legal. É, central se é gringo, faz aqui é nacional. Então eu vou mostrar que todo mundo do seu lado central. Pô, de verdade, né, meu mano? Porque aqui a rima é mais legal. Todo ponto C é um lado e eu acerto o cardeal. Porque eu faço meu freestyle pra esbanjar que no espírito é um ponto cardeal. Porque eu afeto teu espírito. Todo afeto tem o espírito, toda maldade também. Por isso eu mostro o verso que como de alma o Billy vai além. É tipo o Murica já falou, como o Billy é um sujeito homem. Pega esses gringos tudo pau no cu, não dá um punhado da minha Alcione. Mas o homem, né, mano, é assim. Realmente eu concordo no frio, é da hora, né, mano. Eu sigo até o fim, fala da Alcione. Tá suave, só que não é ideia de rock. A gente é brasileirado, Zeca não vai largar o pagode. Igual o Luiz Melodia. Tá suave, eu vou te destruir. Olha, né, mano, como é que eu faço um freestyle da hora também para te instruir. Você fala que eu vou largar o rap. Desculpa, mano, eu sou MC. Quando meu coração bate, ainda tô aqui. Quando seu coração bater, então matei sua calma. Quando o coração parar, ainda tô aqui. Hip hop é o que eu faço de alma. A minha morte é quando eu tô no palco, meu corpo prioriza. Quando o meu corpo foi embora, a minha alma eterniza. Da hora, né, mano, agora eu faço o show. Olha, Zé, mano, agora as ideias que eu mando aqui já postou. Você acha que nós não identifica nesse show? Depois que eu morrer, a quebrada pega o nome do flow. Barulho pra esse round, família! Cê tá maluco! Vamos que vamos, Zona Leste. Bora! Barulho, barulho, quem gostou do Versalhes do meu mano Billy Billy? Calmo. Pra um sonho com vontade. Barulho quem gostou do Versalhes de Billy Billy. Diferentemente, barulho para o Mitomas. Calmo. Calmo. Uma mão só pra cima. Pra quem gostou das rimas de Billy Billy. Uma mão para cima pra quem gostou das rimas de Billy Billy. Aí, tropinha do orégano, dá uma passada. Pode abaixar. Diferentemente, uma mão pra cima quem gostou das rimas de Mitolas. Caralho, tio. Tentaste, bem feito. Mantém. Mantém sua mão esquerda, direita pra cima. Quem gostou das rimas de Mitolas, a minha esquerda aqui. Mitolas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 59. Demorou? Diferenciadamente, mente uma mão só, quem gostou das rimas de Billy Billy. Vamos lá, começando daqui, hein?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 48 a 60 e alto, né? 59, me tomas para a próxima fase!